Se o Mega Águia realmente existe, por que a gente nunca ouviu o grito de guerra dele? Eu sei lá. De repente ouviu. Como é que seria o grito de guerra do Mega Águia? Galera, eu acho que eu já sei. Deve ser tipo, Não, deve ser mais tipo... Cacá! Cacá! Isso é em teoria, só que a coisa é mais científica. Eu tô achando que deve ser um pouquinho mais sutil. Uma parada mais majestosa, tipo... Papai tá chamando você! Parem de tentar imitar o grito do Mega Águia! Ai, parecem duas gralhas. Chega a doer o ouvido. Alguém aqui tá com raivinha.